You ready? Oh. Ender, what? There she goes. Se tá contente, diga miau. Se você tá contente, diga miau. Se você está contente, quer mostrar pra toda a gente. Se você está contente, diga miau. And I just see your eyes poking out of there. You are too fat for that shit. Oh my God. Thank you.